Vai, 63, meia versus. Cortando ligeiro. 0900 e vem a XJ do capim da rapaz. Não é a outra. Contramão, tio! Andando uma bicicleta aí 80 por hora, contramão! Ué, sai! Tá... Vai andar na tua pista! Naquele posto. Tu botou de minha dor de rabeta. Pedaço da estrada que parece que o cara não chega mais, não atravessa nunca isso aqui, rapaz. Você tá doido. Vamos, gurizada, chulera, isso aí, rapaz. Quebra-mola.
Cristo. Rapaz, aí gurizada, parada pro cafezinho. Ah, eu sou na volta. A minha faz 50 km com um litro, então eu abasteci agora só semana que vem. Ô Gavirá, outra vez que a gente veio no sinal de trânsito, né? Não, daquilo ali tá. A gente veio chulhado agora aí. Nem aqui tinha, né?